entregue nas mãos do Senhor Jesus. Em 1 Pedro 5:7, o apóstolo encoraja os cristãos que estavam em forte perseguição, dizendo: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Pedro ensina no texto qual deve ser a nossa postura diante do incontrolável. O simples segredo é aprender a entregar nas mãos do Senhor Jesus tudo o que cansa, pesa, aflige, desespera, desanima ou causa ansiedade. O problema pelo qual não entregamos tudo nas mãos do Senhor Jesus é porque de alguma forma acreditamos que somos fortes. Entregar as lutas nas mãos do Senhor Jesus parece ser uma demonstração de fraqueza, e parecer fraco pode socialmente denigrir a nossa imagem. Mas você mesmo sabe que tem pouquíssimo controle sobre si mesmo, os outros e as realidades da vida. O Senhor Jesus disse que você não controla nem mesmo o cabelo que cai da sua cabeça. Se você não pode controlar o simples cair do cabelo, pense no cansaço em tentar controlar a ação e a reação das pessoas, a doença, a realidade da morte, etc. O orgulho não permite que você veja ou admita a fraqueza, a falta de controle. O Senhor Jesus, antes de morrer pelos nossos pecados na cruz, orou em Lucas 23:46. Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Aquele que entregou ao Pai o seu dia a dia, agora entrega de vez, em oração, sua própria vida. Por isso, faça como o Senhor Jesus, entregue tudo. Peça a Ele por sabedoria, força, direção, paz e calma em sua alma. Aprenda a entregar tudo nas mãos do Senhor Jesus.